Programa Religare, religando. Tão importante isso, né, gente? Religar tudo, principalmente a fé. E quando a gente fala de fé e de religião, muita gente acha que aqueles que são líderes ou aquelas pessoas que desenvolvem a sua religião, que trabalham com a sua religião, que frequenta a sua religião, que tem as suas responsabilidades, que ela não tem uma vida particular. Só que ela tem. Ela tem a sua profissão, seu trabalho, sua casa, sua vida. Ela sorria, ela faz tudo normal. E nós estamos insistindo por isso. Hoje eu estou tendo a honra de receber o Marcos Xavier, que é o presidente do movimento Muda, Umbanda do Amanhã. E também é um pai de santo da Umbanda. Obrigada, Marcos. Tudo bem com você? Tudo bem. Marcos, você é pai de santo de Umbanda, falei certo? Sim. Né? Porque Umbanda não é babalorixá, é o pai de É um santo. pai de santo. Perfeito. Eu gosto até de dizer que é um pai no santo, É, que eu acho mais correto. ou um zelador, né? Eu também Isso. acho, né? Porque pai do santo eu acho que é meio É. complicado, né? Eu gosto disso também. Mas você tem a tua vida profissional, né, Marcos? Tenho minha vida profissional, tenho a vida como qualquer ser humano normal. E o que que você faz? Qual é a sua profissão? Eu sou transportadora, tenho uma transportadora de cargas e materiais urgentes, né? Entrega todo o Brasil e Nossa, deixa eu fazer uma internacional. brincadeirinha. Então, o teu negócio é carga É mesmo, né? carga, Porque na espiritual ou Umbanda você material? tem que tirar a carga. Trabalhar, você trabalha com carga. Então, É carga, é nasci para carga. mexer com carga. Tá certo. E trabalho com essa empresa, né? Fora as atividades sociais, da Casa Espírita, do Muda, né? E a vida pessoal, né? Nossa, de cada um, família, relacionamentos, viver, né? Que a gente tem que aprender a viver com tudo isso. Assim, dos amigos que eu tenho, que eu conheço, transportadora é complicado, né? Não é um trabalho tão Bastante. fácil. Atualmente no Rio de Janeiro, principalmente, está muito complicado por conta do excesso de assaltos, de furtos, de roubos. Sei que vocês estão passando por um momento Crítico. dificílimo, né? Tanto que muita gente não quer mais vir trazer carga para o Rio de Janeiro. Não é Verdade. isso? E final do ano piora. Os roubos, as cargas eles aumentam muito. É, já começou a aumentar agora e a gente vai driblando, né, os problemas com seguradoras e tudo mais. É, porque eu tenho visto, inclusive, que as transportadoras estão escolhendo os produtos, né, para trazerem. Nem todas trazem de tudo. Não, selecionam realmente. Não, alguns produtos não Então, trazem mais para o Rio. o que eu quero chegar é um trabalho que esgota. É um trabalho tenso, não Eu é? sou responsável por todo o operacional Brasil. E Então, aí, como é que dá para juntar essa tensão com a sua religiosidade, a atenção do Muda, dos seus filhos? eu junto tudo que eu tenho de problemas, né, durante o dia. E aí, quando eu vou para minha casa espírita, coloco aquilo tudo num grande pano, amarro um saquinho nas costas e vou para minha casa espírita, vou para minha jornada religiosa. Na porta eu deixo esse saco pesadíssimo. Entro, faço tudo o que tenho que fazer e quando saio, e aí eu descubro que o saco não ficou mais leve, mas eu não estou nem sentindo o peso dele. Eu é que fiquei mais forte. E aí a Muito gente legal. consegue caminhar. Muito bom isso. Gostei disso. Não foi ele que foi leve, você que ficou forte. Marcos,
Você já teve algum problema grave com a transportadora? Já no nosso profissional a gente sempre tem, né? Algumas coisas são mais sérias, algumas coisas que quebram contratos e geram multas e já aconteceu. De assalto, já teve algum? Olha, tivemos alguns assaltos, alguns roubos fortes, mas graças a Deus conseguimos passar por tudo com a seguradora, com todos os trâmites legais, né? E fora isso, eu conto muito com a espiritualidade na proteção e funciona bastante. Se você quer saber, imagino graças que sim. A Deus, funciona imagino. Muito bem. Agora, e a vida social? Um zelador de santo, como você, que além de ter a sua casa, você tem um mundo esquecido do TECAF. Tem um TECAF. Ele pode sair, ele vai a teatro, a bar, a show. Ele sai com os amigos, ele vai à praia, ele sorria. Como é? No início até era mais difícil a gente conseguir harmonizar, né, tudo isso. Mas ele tem a vida realmente normal, ele vai a teatro, vai à praia, ele acampa, passa uns 2, 3 dias acampando, ele sobe montanha, ele faz caminhada, ele vive a natureza, né? E só é necessário a gente conciliar. Fica de assim, diminui um pouquinho, né, o nosso tempo de sono, o nosso tempo de descanso em casa, de curtir a casa em si. Mas a gente vive de outra forma, né? A gente aprende a valorizar cada minutinho. Por exemplo, essa parte social, são com seus filhos de santo ou não? São outros amigos? São outros amigos e algumas vezes com os filhos, né, da casa. Você acha boa essa separação? Acho interessante. Também acho. Eu acho que é necessária. Também acho. Porque um dirigente, ele tem que ser amigo dos médios, mas ele não pode importar para dentro da sua vida social, puramente, toda a casa mediúnica. Nós somos mais de 100 na nossa casa. Então, não teria condição de trazer todo mundo para a minha vida social direta. E, infelizmente, tem algumas pessoas que não sabem dividir, né? Não, não consegue. A vida social é aí da sua vida espiritual, né? Aí eu Ele aí realmente quer trazer acho que o bar para dentro da casa de santo. É verdade. É porque às vezes as pessoas pensam, as pessoas chegam, né, na nossa casa espírita com uma carência muito grande. E aí, às vezes, confunde o dirigente com um amigo. E o dirigente, ele tem que estar ali pronto a dirigir, a orientar, né? E muitas vezes, se eu for só amigo, a gente com pena, a gente pode não falar o que tem que ser feito, não falar alguma coisa que contraria aquela pessoa. E ele tem que entender que o nosso papel é de orientação, não é de agradar. Né? A gente tem que falar as verdades e o que é necessário. Então tem que se manter, eu acho que essa separação sim, para a gente poder ser mais... Concordo com você. Eficiente, né, na proposta. Concordo mesmo. Então vamos lá. Dentro do transporte, o que a gente mais tem é histórias, né? Porque as pessoas viajam pelo mundo, pelo Brasil inteiro. Estou correta? Verdade. Você tem acesso a essas histórias? Se diz no sentido de transporte de carga? O motorista. Ele conta muita coisa, ele fala alguma coisa. Por saber que você é um zelador de santo, passa lá... reza por mim que eu estou indo para não sei para onde. Sim, isso já acontece? Aconteceu uma vez, uma situação que foi bem inusitada até. O motorista saiu à noite para fazer uma entrega especial, que era uma entrega urgente, dentro da Baixada, mas bem longe. Dava 1h30, mais ou menos, de viagem à noite, quer dizer, era um lugar mais distante. E ele foi, no meio do caminho, ele disse que foi abordado por um grupo que parou o carro, né? Ele carregava um material caro, era uma emergência, um medicamento, e entraram no carro com ele. E ele conseguiu me ligar, passando a conversa deles. E aí ele disse que era monitorado e
que estavam escutando toda a conversa, né? E eles disseram, não, nós só queremos o teu material, nós vamos te liberar, a gente só quer o teu material. Só a carga. E aí ele, quem estiver escutando me ajuda, ele pediu assim. Ele sabia que era eu, porque ele tinha ligado para mim no celular. Entendi. E aí eu pedi para falar com um assaltante. Os assaltantes, né? E conversando com eles, e eles só querendo a carga, não queriam nem conversar comigo. Mas aí eu pedi a eles e falei em nome do meu guardião principal, guardião da casa, né? Seu Tranca-Rua das Almas. E que abrisse os caminhos para eles no sentido de que deu, ele me libertasse. Deu sorte dele não ser evangélico, né? Mas eu nunca escondi quem me protege. E nunca fiquei na mão. São 37 anos de iniciado. E nesses 37 anos eu jamais escondi Tranca-Rua. Ele sempre vem à minha frente abrindo meus caminhos. E liberaram a carga? Eles liberaram não só a carga, como acompanharam até o destino final, que era dentro de uma comunidade, um pouco mais à frente, acompanharam para que ele não fosse assaltado. De novo. De novo. E aí, quando acabou, que deixaram ele até fora da comunidade, e ele me liga e diz assim, eu não entendo como você conseguiu. Eles me escoltaram para fora da comunidade para que eu não fosse assaltado. O que você fez? Aí eu falei, eu não fiz nada, eu só pedi a Deus. Ele mandou um trabalhador e, graças a Deus, você está livre, o carro está livre e a mercadoria está entregue. Então, Marcos, você trabalha com um trabalho social também muito grande, né? Sim. Eu observo. Você distribui cestas básicas, você distribui roupa, você faz atendimento. Quando tem aquelas festas imensas que eu fico em casa babando. Aliás, eu não quis ver a de Corne Damião, não posso comer doce. E tem alguns motoristas de transportadora que eles vivem com a família no caminhão, né? Eles viajam, eles, mulher, filho. Sim, tem muitos. E tem outros que têm dificuldades mesmo dentro de casa. Uhum. A família pode ter ficado em casa, mas que eles têm essa dificuldade. Você ajuda essas pessoas? Você traz para você, você ajuda esse motorista? Eles, sabendo que você faz esse trabalho, eles já te pediram ajuda? Já pediram muito. Tem um motorista chamado Emanuel, que agora, inclusive, está convalescente de uma cirurgia. E ele sempre em contato conosco, ele quase não vai à casa, mas um contato sempre telefônico, WhatsApp, e a gente, vamos dizer assim, vai ajudando no que dá, nas imantações, nas cirurgias espirituais, na parte de consultas. A gente vai trabalhando em conjunto e ele é muito colaborador com a parte social, né? Ele ajuda a transportar uma coisa ou outra de um lado ao outro quando precisa, às vezes uma tonelada, duas, do CEASA para distribuir na comunidade. Ele ajuda nesse sentido. E a gente tenta retribuir da melhor forma, que é na parte da oração, na parte das magias, né, ritualísticas que a gente faz na casa. E tem essa simbiose boa. É isso que eu ia te perguntar. É uma simbiose, né? É. Porque é o que falta, é complementar aquilo isso. Que está faltando para aquela pessoa, né? É. Quer dizer, ela tem um problema de ter que levar o alimento, ela tem um problema hoje da sobrevivência, né? Porque é sobreviver. É verdade. E, além de tudo, problema do trânsito, não é mesmo? Né? Porque não está fácil. Não está, cada dia é pior o trânsito. O tempo de daqui para lá não é mais lá, é bem longe. Porque o trânsito não permite mais que você se movimente com uma rapidez tão grande. Marcos, nós vamos fazer um pequeno intervalo e na volta eu quero conversar com você justamente sobre isso que você tocou. Sobre a sua vida profissional e sobre a ajuda
a essas pessoas do lado da religião. Vamos lá e a gente volta daqui a pouquinho. Voltamos agora com aquela parte assim que tem muito a ver comigo. Você tem uma transportadora. O que a gente mais faz é recolher e pedir coisas às pessoas. Seja um alimento, seja roupa, seja móvel. Gente, a gente pede tudo mesmo, né? Eu, então, nem sei mais o que eu tanto peço. Acontece muito dos seus amigos, assim, feito Luzia, de pedir ajuda. Marcos, será que dá para transportar isso para mim? Porque a gente vai distribuir aqui, estou precisando. Acontece. Acontece muito. E sempre que pode, a gente consegue dar um jeitinho e fazer acontecer. Graças a Deus, sempre aparece um caminho para que a gente dê uma solução. Vocês não imaginam, não, mas a gente tem uma vida assim muito para quem faz esse trabalho social. Por exemplo, nosso grupo, né? Ele, terça e quinta, nós vamos ao CEASA, porque tem pessoas que preferem jogar fora do que simplesmente doar, né? Então, nós levamos já água em galões e ali mesmo nós vamos lá, vendo os alimentos que estão bons, a gente vai lavando, vai secando e vai colocando, que é o que a gente vai precisar, né? E às vezes não tem como dar no carro alguma coisa que você conseguiu. E aí você tem que ligar para os amigos, assim, entendeu? Tipo o Marcos que tem. Pode ligar para a gente. E aí isso acontece. Acontece bastante até. Muita coisa. Quando você faz isso, é o teu lado religioso ou é o teu lado empresarial? Eu acho que é o meu lado religioso, o meu lado humano que grita, né? E faz com que a gente pense um pouquinho, tenha um pouco de empatia, né, pelo outro, e que a gente entenda a necessidade que as pessoas passam. E não custa tanto a gente dar uma desviada no nosso trabalho para conseguir chegar lá. E eu acho até que é bom isso acontecer, porque você acaba trazendo para dentro da empresa uma visão diferente de cada funcionário. E eu ia te perguntar isso. E aí? Eles passam a ver de forma diferente. Porque nem todos os teus funcionários são da Umbanda. Não, não. E aquele que não é, se nega a fazer? Não, isso não pode se negar, porque é um trabalho, ele vai ganhar para aquilo ali, a minha empresa vai pagar ele para fazer aquilo ali, e ele vai fazer o trabalho como ele tem que ser feito. Se ele se negar, ele está sendo nada profissional. Nunca aconteceu de pedir para não fazer? Não. Todos eles sempre, eu acho que eu deixo bem claro que eu respeito a todas as religiões e exijo respeito pela minha religião, né? E ainda mais quando se trata de um trabalho social. Não envolve nenhuma ritualística, nenhum tipo de trabalho religioso, né? É a parte social. Eu acho que isso aí tem que estar incutido no ser humano. A necessidade de colaborar, cooperativar com as pessoas que precisam. Marcos, as pessoas estranham, porque eu já observei que tem pessoas que, quando sabem que a pessoa, por exemplo, é um zelador de santo, elas acham que ele só faz aquilo na vida, mais nada. Só fica ali, acende vela, não tem uma profissão. É surpresa para algumas pessoas muito, quando você fala da tua profissão? Como é que é isso? Muito. Muitas pessoas chegam, às vezes, na casa, não conhecem, né? E aí... Não, segunda você vem aqui, terça você mora aqui, você... Não, eu venho aqui de vez em quando, durante a semana, e o meu certo é sexta e sábado para dar conta da parte religiosa. Você não mora no seu centro? Não. Nem próximo? Não, bem distante, 40 quilômetros distante. Então não adianta querer chegar lá para encontrar o Marcos, que não vai encontrar. Não encontra, só nos dias de trabalho já agendados, né? Mas é uma surpresa. É, ficam aí, mas como é que... Você trabalha? Eu falei, trabalho. Eu não vivo do santo, eu vivo para o santo. Essa é a diferença. É justamente sobre isso que está sendo essa fase agora do nosso programa. É que as pessoas acham que o religioso, ele vive somente da religião. Não dá. Né? Não, até porque
Existem algumas religiões que para a pessoa ir, ela tem que pagar, Sim. ela tem que dar um dízimo e tal. Então as pessoas acham que aquele zelador, no caso, no seu caso, Sim. ele vive daquilo ali, da Não. religião. E é isso que a gente quer mostrar. Não, ele tem um outro lado profissional. Sim, tem todo vamos dizer assim, um suporte até para a nossa religião, porque como a Umbanda, se chegar alguém na nossa casa precisando de alguma coisa, nós metemos a mão no bolso e conseguimos fazer a coisa É acontecer. totalmente ao inverso do que as pessoas pensam, né? Quer É. dizer, não é que alguém vai colocar a mão no bolso para te É. passar. Você tem que botar no seu bolso E para muitas passar para a vezes fazer. pessoa. É verdade. Você sempre trabalhou com transporte ou teve outro trabalho? Eu, quando comecei a trabalhar, eu comecei a trabalhar na antiga Varig. Nossa. Trabalhei alguns anos na Você Varig, uns quase 11 contou, anos. entregou nossa idade agora, Varig? Nossa. Uns 11 anos na Varig. Depois da Varig, aí eu já entrei direto no transporte. Você estava lá quando faliu ou já tinha Não, saído? eu saí de lá 3 anos antes de falir, Certo. na verdade. E daí montei a empresa de transporte e de lá para cá, alguns 20 e poucos anos. Bem, então o seu negócio sempre foi carregar pessoas ou coisas, né? Porque Verdade. era o que tinha a Varing. E quando você estava na Varing, você já tinha a sua religião, você já praticava a Já. religião? Antes de entrar para Varig, eu já era um bandista. E tinha alguma restrição, algum preconceito, alguma coisa parecida? Olha, não posso dizer que enfrentei isso enquanto na Varig. Nada, de jeito nenhum. Você podia usar um FII de conta, por exemplo, podia ir de branco sexta-feira? Só não podia o branco porque tinha um uniforme, Certo. né? No início. Depois não, aí eu. Depois então de um ano trabalhando lá, um ano e meio, aí eu não precisava mais uniforme, eu já estava em outro setor administrativo e tal, então eu não tinha mais a necessidade de um uniforme. Então eu podia ir de branco se eu tivesse de preceito, podia usar turbante, boné, o que fosse da minha religião, sem problema nenhum. O que é uma surpresa, porque a Varing era uma empresa grande e, vamos dizer assim, é um pouco rígida, né? Bastante. Tinha dias de você, na minha época, eu brinco que o comissariado de bordo, né, era muito rigoroso, né? E eu não trabalhava diretamente com o público, mas a chefia chegava nos setores e passava algodão na barba para ver se a barba se prendia o algodão, para saber se você podia trabalhar ou não. Mentira. Juro para você. É, mas eu acredito, Se não, lhe porque. dava um prestobarba, uma lâmina na mão, te encaminhava ao banheiro para que você fizesse. Nós tínhamos um amigo que às vezes a gente estava só a gente no social e ele tinha um comportamento assim. A gente era obrigado a dizer para ele, você não está na Varing não, filho. Porque ele era todo, sabe? Realmente era Ele, ele. bem. Por isso que eu estou te dizendo que eu sei que era rígido, Era bem mas rígido. você conseguiu fazer levar a sua religião ali dentro sem nenhum problema. Sem problemas nenhum. Eu acho que eu sempre na minha vida eu aprendi a respeitar primeiro para exigir o respeito por mim depois, entendeu? Isso fez uma diferença muito grande. Eu cheguei a coordenador de cursos Brasil da Varig. De um agente de reservas, em 11 anos de Foi um trabalho eu grande fui a cargo. coordenador de cursos, diretamente ligado à diretoria comercial. E mesmo assim, ocupando um cargo desse, como esse, você nunca teve restrições. Nenhum. É, podemos dizer que os orixás sempre te ajudaram, né? Graças a Deus. Então, Marcos, agora a gente vai entrar no que nós vamos trabalhar durante um mês agora, que se chama G20, que se chama Fome, que a gente conquistou com o nosso seminário. Foi o direito de fala sobre esse Tema. assunto, sobre esse tema. Então, você trabalha com ele duas vezes, dentro da sua religião e dentro da sua profissão também, né? Eu vejo algumas coisas que eu não entendo, então vou te perguntar. Por exemplo,
Quando se tem greve e tem pessoas transportando alimentação, e aí entra aquele desespero porque tem um prazo para chegar, porque senão aquele alimento não vai funcionar mais, não vai servir mais. Se chega nesse ponto, o que que vocês fazem? Vocês deixam o alimento estragar ou vocês mandam que ele seja distribuído no entorno? Olha, o que acontece? Na grande maioria, o responsável pela carreta ou pelo caminhão, se ele tiver detido em alguma barreira de greve, alguma coisa, tem que tomar uma ação. Por quê? Não adianta deixar o material apodrecer dentro do caminhão. Então, que tente retorno, um retorno e uma distribuição numa cidade mais próxima, num centro de abastecimento mais próximo, né? Mas muitas vezes não tem como sair da estrada, não tem como É isso que retornar, eu ia te falar. Às né? vezes ele já está ali e atrás dele uma fila E monstra. é triste quando isso acontece, dói o peito da gente, né? Porque não tem como sair dali. Na curiosidade, prejuízo é seu ou de quem enviou a carga? De quem enviou a carga, no caso, quem é o responsável do transporte. Se eu estou coletando o material e trazendo, eu sou responsável por isso. Mas se o cliente está mandando para minha base para que haja uma distribuição, ele é o responsável. Varia um pouco. Então vamos lá. Se a empresa se te contratou para transportar esse alimento para ela, você é o responsável? Responsável. E aí a minha seguradora tem que poder cobrir essa parte. Tem que haver uma cláusula, um dispositivo legal para que a seguradora possa me ressarcir do perecível que Vou se te fazer uma estragou. pergunta, se você não puder responder sem problema nenhum. Com tudo isso, o valor da seguradora deve ter aumentado bastante, né? Rio de Janeiro é o maior índice, é o maior, vamos dizer assim, todo seguro no Rio de Janeiro, transporte de carga, é absurdamente mais caro. O dobro ou o triplo de algumas cidades no Brasil. E aí, você cobra da pessoa que está enviando, divide, como você faz? Isso acaba tornando um pouco mais caro o serviço nosso oferecido, porque eu tenho que embutir já o valor do seguro, né? Quando a empresa contratante ela já oferece o seguro por conta dela, aí a gente consegue fazer um preço muito melhor. Mas quando não, a gente tem que colocar o seguro. E esse realmente é que encarece bastante o transporte. É um dos maiores fatores, vamos dizer assim, do encarecimento dos produtos, são as seguradoras. É um trabalho difícil. É uma corda bamba. É isso que eu ia te perguntar. É uma corda bamba. E quanto mais furtos você tiver, maior é o seu percentual de seguro a pagar. Então, deixa eu ver se eu entendi. Você não desliga nunca, né? Porque, mesmo sendo final de semana, tem carga em trânsito. Então, você não desliga nunca. Full time, Vou todo o te dar tempo. um conselho. Não assiste o Tino Júnior. Adoro ele, um beijo, Tino, mas não assista. Porque ultimamente a única coisa que ele tem mostrado é roubo de carga. Aí ele segue o caminhão para dentro da comunidade, avisa a polícia para onde foi. Agora há poucos dias roubaram sacos e sacos de pipoca. Aí quando descobriram que o helicóptero estava filmando, distribuíram a pipoca para a comunidade, foi uma confusão. Então eu sei que é difícil. É. Porque não é uma coisa que você Não, possa fazer. tem que ter um time muito coeso para poder dar a continuidade 24 horas do acompanhamento das cargas. Tem que ser um time bom. Eu, graças a Deus, tenho um time bem Você tem um time que forte. consegue fazer isso. É. Principalmente espiritual, né? Oh, também. Eu acho, né? Com Deve ser o. certeza. Cá entre nós. Ele deve ser o teu Neymar, né? 70%, É o que 70% joga. É isso. da eficiência. Quer dizer, eu acho que eu não entendo nada de futebol, acho que o Neymar nem é o melhor, mas ele é o teu Pelé, né? Sim. Porque eu acho que você deve pedir muito, né, gente? Está saindo, Todos os dias de acompanha, por manhã. favor, traz de volta, traz Vão e inteiro. voltem. Eu brinco com eles, eu falo assim: vão e voltem com Deus. Também tem essa mania. Eu nunca digo para uma pessoa, vá com Deus, eu sempre digo, Vá vá e e volte. volte. É.
com Deus. É isso aí. Olha, Marcos, eu gostei muito porque você, além de ter o teu espaço, você tem outras duas, como é que eu posso chamar o Muda? Duas instituições, né? O Muda e o TECAF. Então, são muitas pessoas. E eu gostei muito para que eles saibam, porque tem pessoas, principalmente na religião de matrizes africanas, Umbanda e evangélico, as pessoas acham que as pessoas vivem da religião. Então, acho muito importante que vocês possam dizer que não. Mas muito é pelo verdade, contrário. Foi muito bom que a espaço. Sua vida profissional, muitas vezes, ajuda a religião. Sim. Não é isso? Grande, muitas vezes mesmo. É. E em nenhum desses momentos eu me arrependi. Ah, mas não é para se arrepender. Sempre tive todo o apoio da espiritualidade dentro do meu lado profissional, de forma assim resolutiva na minha vida. Que bom, fico feliz com isso. Eu fico muito feliz quando a religião, ela te ajuda não só ali no teu espaço, mas no todo. Eu não sei se é porque eu tenho mania de estar conversando com Deus toda hora, não sei nem como é que ele me aguenta. Mas porque toda hora, eu ainda agora mesmo falei aqui com ele, falei, Deus, pelo amor de Deus, me consegue, me leva até o final. Então, é muito bom quando você mostra isso, e é bom também quando você mostra esse outro lado, porque eu acho que o respeito aumenta. Sabe? Eu acho que a pessoa não vai jogar na cara, mas eu sou obrigada a sustentar o zelador, ele tem que entender que não, não é obrigado não. E por isso você pode cobrar muito mais. Sim. Não é isso? Você pode exigir uma disciplina maior, um comprometimento maior, que eu acho que é tudo que as pessoas precisam. Os freios que a religião dá à sociedade nos dias de hoje é o que conduz ainda e ainda mantém o sentido da família, que muitas vezes se perde na humanidade. Totalmente. Então, esses freios religiosos são necessários para o controle. Eu acho, eu tenho visto isso nos jovens, né? Eu vejo isso também no respeito que as pessoas têm a você. A mim? E eu acho que advém disso, justamente, de você ficar claro que você é um zelador, porque você gosta do santo, porque você crê, você tem fé, e não porque precisa dele para viver. Não. Então, isso eu acho que muda o cenário totalmente. E eu parabenizo você por isso. Ah, obrigado. Infelizmente, está chegando no finalzinho. Sim. E eu queria que você deixasse um recadinho para gente. Olha, eu como umbandista, em toda essa caminhada, eu fui de vários segmentos religiosos, evangélico, católico, kardecista, né? E me encontrei na Umbanda. Aprendi que para a gente chegar a algum lugar, a gente tem que saber chegar primeiro, para que depois a gente possa ser notado, a gente possa ser respeitado. Mas a gente tem que chegar respeitando. Então, onde quer que você vá, não negue quem você é, mas saiba pisar com fé. A fé conduz a vida da gente. Nessa caminhada, são mais de 37 anos de iniciado na Umbanda, e eu tenho a Umbanda como minha grande proposta de vida, onde às vezes até sacrifiquei familiares, do convívio com familiares, para estar ali desenvolvendo um trabalho social ou religioso, mas que em nenhum momento eu me arrependi disso. E digo aos meus familiares que eu preciso me dividir um pouco, né? E eles entendem e a gente caminha, né, de uma forma bonita. Então, a Umbanda é o meu propósito de vida, né? A continuidade da TECAF é o meu propósito, minha proposta de vida maior. É a certeza de um bom trabalho executado durante a minha vida. E parabéns, porque ele é muito bem executado. Muito obrigada. Adorei ter você aqui. Obrigado. Bem, chegamos ao final de mais um programa Religare.
aqui na TV Alerj, o canal do povo.